24 anos, quase 35 milhões e meio de inscritos no YouTube, 30 milhões de seguidores no Instagram, 11 milhões de seguidores no Twitter, e a pessoa tá em depressão, e a pessoa tá falando que pensa em morrer, e tá triste. Esse é o Whindersson Nunes, ele falou sobre tudo isso no Twitter e a gente vai falar sobre isso no vídeo de hoje. Eu sou a Alexandra Gurgel, esse aqui é o Alexandrismos, e vem comigo. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá a hora que você estiver vendo isso, meu amor, tudo bom? Como é que você está? Eu estou muito bem. Bueno, no vídeo de hoje vamos falar sobre o Whindersson Nunes. Não sei se vocês viram, mas ele postou no Twitter que ele está em depressão e a internet foi a loucura, isso já deu matéria até na televisão, saiu em todos os lugares, porque como é que pode um cara como o Whindersson Nunes, que era garçom, que veio lá do interior, lá do Ceará, não tinha dinheiro nenhum e agora tem muito dinheiro e agora tem uma mulher maravilhosa do lado dele, a Luísa Sonza, e agora tem uma vida perfeita, tá sempre em lugares perfeitos, e agora ele tá em depressão, pensando em morrer. Ele não vai fazer nada, ele disse que não vai fazer nada, mas ele pensa nisso, ele tá buscando ajuda. E a gente fica meio confusa, né? Ele publicou na sexta-feira, dia 12 de abril, no Twitter dele, uma série de tweets falando sobre o assunto. A forma como ele descreveu o que ele tá passando, o que ele tá sentindo, gerou um debate gigante na imprensa e entre as pessoas que seguem ele e as pessoas da internet. Muita gente não conseguiu entender como é que ele pode estar em depressão, muita gente falou que ele tá reclamando de boca cheia, que é frescura, que é mimimi. Segundo a coluna Retratos da Vida do jornal Extra, o Whindersson vai ficar afastado dos trabalhos dele, ele vai ficar um tempo recluso, se cuidando, se tratando. E só vai retornar aos palcos, né, porque o que ele disse que gosta mesmo de fazer, que ele é mesmo de verdade, é nos palcos, ele só vai retornar aos palcos e aos shows que ele faz só em agosto. Então ele vai ficar esse tempo aí descansando, cuidando da cabeça dele. E aí o que as pessoas falam sobre isso? Falam que é frescura, falam que depressão é falta de lavar louça, que tem que ter o que fazer. Na minha época, terapia era trabalhar. Na minha época, terapia era dar umas porrada. Que é isso? Depressão? Isso é preguiça, é desleixo, é falta de vontade. Isso aí é falta de Deus na vida, é falta de Deus na vida. Mas agora deixa eu falar uma coisa séria pra vocês sobre depressão. Que não é nada disso, não é frescura, não é nada disso. Segundo dados publicados numa matéria do G1 de 2017, a depressão afeta mais de 322 milhões de pessoas no mundo. Isso são dados da OMS, da Organização Mundial de Saúde. No Brasil, quase 6% das pessoas são afetadas pela depressão. E isso corresponde a quase 12 milhões de pessoas no país. Isso dos dados que a gente tem, né? Isso sem contar as pessoas que têm depressão e não sabem, que têm depressão e não têm condição de buscar uma ajuda, uma terapia, um psiquiatra. Isso é o que a gente sabe. O Brasil é o país mais depressivo, que apresenta mais depressão na América Latina e o segundo mais de todas as Américas. Ficando apenas atrás dos Estados Unidos, que tem 5,9% de pessoas com depressão. Só que lá tem o dobro de pessoas aqui no Brasil. Mas a equivalência é basicamente a mesma. E quando a gente fala em depressão, ele também cita suicídio. Deixa eu dar uns dados pra vocês sobre suicídio. Em 2015, 788 mil pessoas, ou seja, quase 800 mil pessoas morreram por suicídio, se mataram. O suicídio é 1,5% de todas as mortes do mundo. E tá entre o top 20 das mortes mais frequentes do mundo. Entre jovens de 15 a 29 anos, o suicídio foi a segunda causa de morte em 2015. Tô dando esses dados pra vocês entenderem que esse assunto é um assunto muito sério. Atinge um monte de gente. Você acha que essas quase 12 milhões de pessoas que estão em depressão no Brasil, que a gente tem noção, elas têm cara? Elas têm pouco dinheiro na conta? Ou elas são, de fato, têm uma vida infeliz? Elas têm uma vida que não tem dinheiro, não tem condições? Depressão não tem cara. Suicídio não tem cara. Se a pessoa tá depressiva, se a pessoa tá mal, se a pessoa não tá bem, independe da condição financeira dela. É óbvio que se a gente tem vários problemas na nossa vida, é muito mais fácil a gente se sentir mal, a gente ficar na merda. Mas depressão não tem cara. Sabe? A quantidade de famosos, de pessoas famosas que se suicidaram, que se mataram, gente. Sabe? Tem várias pessoas que se mataram que são famosas, sabe? Aquela coisa dos 27 anos. Todo mundo se mata aos 27 anos, os famosos. A gente tem vários casos no Brasil, no mundo, de pessoas muito famosas, que têm muito dinheiro, que têm muita fama, que têm tudo e se matam. E isso não é a falta de Deus, isso é depressão. A depressão, ela vai muito além do que você acha que pode ser espiritualidade. É óbvio que a espiritualidade pode ajudar a pessoa que está em depressão a ela se reerguer. Independentemente da espiritualidade que seja. Isso ajuda a pessoa a se reerguer, sim. Mas não é só isso. A gente não pode botar a Deus como tudo que vai salvar a gente.
Se a gente não vai atrás de se ajudar também, Deus, espiritualidade, independentemente da religião que você siga, isso é uma coisa que vai te ajudar, mas é uma coisa. Se você tem depressão, você precisa fazer terapia, você precisa se cuidar. O Whindersson Nunes foi muito corajoso de falar isso, porque é óbvio que ia vir um monte de crítica. E por mais que eu discorde de alguns pensamentos dele, de algumas coisas que ele fala e faz, e pessoas que ele defende, ele é uma pessoa, porra, pública, famosa pra caralho, famoso pra caralho, gigante, e o que ele fala tem muito alcance. Então a gente tem que ouvir. Que bom que ele falou sobre isso para abrir portas para esse assunto, porque tem muita gente que passa por isso e não sabe. Não sabe que tá dentro de depressão, não sabe que tá passando por uma situação que tem tratamento. A depressão, muita gente fala que tem cura, mas aqui não tem cura, né? Eu sou uma pessoa depressiva, eu sou uma pessoa suicida. Tem muita gente que fala para mim, não fala que você é depressiva, que você é suicida, você já não é mais, você já superou isso. Não, eu sou. Eu continuo sendo. Isso tá dentro de mim. Eu tenho que trabalhar para não voltar para esse lugar, mas às vezes eu volto para esse lugar. Às vezes eu tô mal, gente. E se você ainda não é inscrito nesse canal, faz favor de se inscrever, deixa seu bom e maravilhoso like, não é mesmo? Antes de eu me mudar para essa casa nova, eu tava muito mal, assim. Eu nem falei isso na internet, mas isso é muito delicado também que eu vou falar, mas uma pessoa suicida, você não tem uma cura, sabe? É um buraco muito profundo e ele existe ainda. Ele vai continuar existindo. E esse buraco, por exemplo, em mim, que tentei me matar quando eu tinha 23 anos, eu tenho 30 hoje, é um buraco que ainda existe. Eu trato na terapia, eu vou em psiquiatra, eu faço todos os meus tratamentos, eu tenho a minha espiritualidade, eu tenho meus amigos, eu tenho a minha vida. Pô, minha condição financeira tá melhorando a beça, pô, tô numa casa maneira. Mas isso existe ainda dentro de mim. E sair disso é muito difícil. Porque isso parece que faz parte de mim. Isso tá aqui dentro. Então eu tenho que me alimentar de coisas boas, eu tenho que me munir de coisas boas, me cercar de pessoas boas, de pessoas que não sejam tóxicas. É todo esse movimento que a gente vai fazendo pra gente sair disso. Sabe? E antes de eu me mudar para essa casa, um dos motivos também, eu falei isso no meu outro vídeo, eu falei no último vídeo sobre os meus motivos de ter me mudado para essa casa grande com a Carol, com as cachorras e tal. Mas vai muito além. Eu também tava me sentindo mal naquela casa que eu tava, por algumas situações que eu passei lá. E eu tô com vontade de chorar. Eu não sei por quê, na verdade. Eu tô gravando esse vídeo e comecei a ficar com vontade de chorar, mas é porque sempre que a gente chega nesse lugar de novo, é muito ruim. É muito ruim. E não tem muita explicação. Não tem muita explicação. Porra, eu tô num relacionamento, eu tô ganhando dinheiro, eu tô feliz. E por que que eu tô mal? E por que que eu tô triste? Eu não tô agora. Eu tô chorando porque eu tô lembrando do momento que eu cheguei, assim. Eu fiquei um dia muito mal, assim. Todo o peso do mundo tava em mim. Eu tava na merda. E, gente, já fiz vários vídeos aqui que acontecem esses momentos comigo. Quem me segue aqui há muito tempo sabe disso. Eu tenho uma coleção de vídeos de que eu tô na merda e que eu fico um tempo sem fazer vídeo e que eu volto depois. Essa sou eu. Eu passo por essas situações sempre, sabe? Mas a diferença é que eu faço terapia. A diferença é que eu não tenho medo de pedir ajuda. Quando aconteceu isso, eu tava na outra casa ainda, aconteceu de eu querer morrer de novo. Eu liguei pra Jéssica, assim, a Carol não tava em casa, e eu liguei pra Jéssica, a Jéssica foi correndo pra minha casa, e eu só lembro de ficar abraçada com ela e chorando, e chorando, e chorando muito. E eu chorava um choro que eu não sabia de onde vinha, e era uma coisa muito forte. Mas tava ali. E eu chamei minha amiga, eu não fiquei sozinha, eu não queria ficar sozinha. Depois a Carol veio e a gente passou o dia todo junta. E eu não conseguia levantar do sofá. Eu tô contando tudo isso pra vocês, eu sei que o vídeo é sobre o Whindersson Nunes. Mas só pra vocês entenderem que isso é uma coisa que existe, isso é uma coisa que é real. E que a gente precisa cuidar, a gente precisa tratar, sabe? Eu marquei uma terapia de emergência quando aconteceu isso. Eu fui no dia seguinte pra terapia. E, enfim. Me conectei com a minha espiritualidade também, mas a terapia é o que me ajudou, assim, sabe? De verdade, assim. A única sessão de terapia que eu fui, essa de emergência, que foi fora do dia marcado, meu terapeuta já me fez entender como é que eu cheguei naquele lugar e já me ajudou a sair daquele lugar. Então, em 2 segundos, as coisas aconteceram e eu falei: é isso, eu cheguei nesse lugar por causa disso. E agora eu vou sair dele e vai ficar tudo bem. E se eu voltar de novo, eu já sei porque que eu cheguei lá e é isso, a gente vai se tratando. Terapia é muito importante. Que bom que o Whindersson Nunes está fazendo terapia. Que bom que ele está fazendo tratamento. Isso é super importante. Quando a gente faz terapia, a gente se conecta com a gente. A gente se conecta com as coisas que a gente tem vontade de fazer. A gente
aprende a ser a gente mesma, a gente aprende a fazer terapia com a gente aprende a se cuidar, a gente aprende a se tratar, a gente aprende a melhorar e entender que é um dia após o outro, é um dia após o outro, é dia após dia. Por isso, se você estiver passando por isso, o caso do Whindersson Nunes é um caso que precisa ser comentado e eu queria trazer aqui no canal, mas não é para esmiuçar o que aconteceu com ele, nem para opa, será que ele tá com depressão ou não? Será que é frescura ou não? Não. Primeiro que não é frescura. Se a pessoa veio falar disso, não é frescura. E eu tenho certeza que o que ele falou vai ajudar muita gente. Eu espero que esse vídeo também ajude você a entender que se você, às vezes, está com preguiça da vida, com preguiça de viver e com vontade de morrer e achando que nada tem mais sentido, eu não vou falar que isso é normal, mas tem muita gente que passa por isso também. Tem muita gente que vive isso também. E eu vou te falar como uma pessoa que vive isso, que passa por isso, que tem solução. Tem solução. Vá atrás de se cuidar, vá atrás de se tratar. Alexandra, mas eu não tenho condição agora de buscar um tratamento, buscar uma terapia. Liga pro CVV se você precisar. O CVV é o Centro de Valorização à Vida. Eu sempre falo do CVV quando a gente fala de Setembro Amarelo. E é só você ligar, o número é 188, é 24 horas. Você vai falar com pessoas lá que são voluntárias, que não estão ganhando dinheiro nenhum para trabalhar lá, mas que vão te ajudar, vão te aconselhar. Se você precisar conversar com alguém, liga para lá, entendeu? Se você não tem ninguém para conversar, para falar. Porque às vezes a gente tem um monte de gente ao nosso redor, mas a gente não tem ninguém, sabe? E a gente precisa falar com alguém que seja neutro. Esse é o terapeuta, uma pessoa neutra. Então fala com essa pessoa lá no CVV. Não são pessoas que vão te tratar sempre, é tudo anônimo lá, você não precisa falar seu nome nem nada, só se você quiser. Mas eles podem te encaminhar para centro de terapia, eles podem te indicar centros de terapia na sua cidade que funcionam. Você pode buscar em faculdades fazer terapia, porque estudantes de psicologia têm que fazer terapia para treinar, né? Para serem terapeutas, né? Se você for em faculdades que de psicologia, você consegue fazer terapia, se não de graça, muito barato, com preço bem acessível. Então, assim, busque ajuda. Peça ajuda para sua amiga, para sua irmã. Não tenha medo de falar. Não tenha medo de buscar ajuda. E não acho que isso é frescura. Só pra vocês terem uma ideia, tem um stand-up da Hannah Gadsby no Netflix, que se chama Nanette. E ela fala muito sobre o comediante. Ela é comediante, né? Mas ela fala muito sobre o comediante que usa o humor para mascarar questões pessoais, questões que ela mesma tá passando, para se autodepreciar. Ela fala muito sobre isso. Vale a pena assistir na Netflix. E eu tenho um caso também que eu lembrei do ator Jim Carrey, que é tipo um comediante, né, famoso por vários filmes aí, Sim Senhor, O Show de Truman, Debby Lloyd, enfim, vários filmes. E ele é um dos caras mais famosos de Hollywood e é um dos casos mais graves de depressão de Hollywood. Em 2004, ele falou na CBS, olha o que ele falou: "Existem picos e vales, mas são sempre cavados e suavizados para que você se sinta em um permanente nível de desespero. Para que você fique em um lugar sem respostas, ainda que viva bem. Assim você consegue sorrir quando está no escritório, mas continua em um baixo nível de aflição. Entende?" A gente não entende. A gente não entende porque cada um passa por uma coisa. A gente entende que as pessoas estão desesperadas, angustiadas e aflitas e que às vezes não sabem de onde vem isso. E se a gente buscar ajuda, se a gente se tratar, a gente vai conseguir pelo menos entender e ir atrás e ir além e se trabalhar e se conhecer. E se respeitar e se amar. Porque você cuidar de você mesma, você se conhecer, você tratar a sua cabeça, é você se amar. Isso é se empoderar. Mesmo que você tenha alguma situação, mesmo que você venha ter que tomar remédios, não tem problema nenhum você tomar remédio. Eu tomei remédio por muitos anos. Não tem problema você tomar remédio. Acredito que é uma solução quando a gente tem um distúrbio químico e a gente precisa equilibrar aquilo. Você não é maluco por isso, você não é uma pessoa doida. Você só é uma pessoa que está se cuidando, está se tratando. E maluco é quem não se cuida, maluco é quem não se trata. Maluco é quem não olha para si mesmo e não acha que, calma aí, se estou passando por isso eu posso melhorar. Então cuide de você, cuide da sua saúde mental, cuide da sua vida. O Whindersson Nunes, ele foi porta-voz desse assunto novamente, que esse assunto sempre volta. Mas espero que ele melhore, espero que ele fique bem, espero que ele se trate, que esse tratamento todo faça mais gente abrir os olhos e enxergarem que elas também podem ser felizes, que elas podem se tratar. E que tá tudo bem se não está tudo bem. Mas dá pra ficar tudo bem. E é um dia após dia. Tá bom, meu amor? Um beijo, um queijo com orégano em cima e até o próximo vídeo. Continua assistindo Alexandrismos aí para que você vá se desconstruindo, vá se amando e vá entendendo que não tem nada de errado com você. E que se tiver alguma coisa de errado, você vai lá, se trata, cuida da sua cabeça e as coisas vão melhorando, pouco a pouco.